Oi, boa tarde. É da pizzaria da Bia Lobo? Sim. Então, eu queria pedir uma pizza. Ah, desculpa, o patinete tá quebrado. Não estamos fazendo entrega hoje, mas você pode vir aqui na pizzaria. Tá bom. Então eu vou aí. Tá, te espero. Tá bom, até daqui a pouco. Olá, boa tarde. O que a senhora vai pedir? Ah, eu acho que eu vou pedir essa pizza aqui. Parece maravilhosa. Ok, ótimo pedido. Vai querer beber alguma coisa? Sim, eu vou querer um suco de laranja. Ah, sim. Já eu trago o seu suco. Tá bom. Obrigada. Não entendi nada. Que isso? Bia Lobo! Tá vendo isso aqui? É terra? Traga, por favor. Tem um suco de quê? De lama? Obrigada. Ah, que bom! Nossa, tá cheio de sede. De limão? Ah, era de laranja? Que pizzaria mais estranha. Bia Lobo? Oi, senhora. Vem aqui, por favor. Bia Lobo, eu realmente não sei o que aconteceu aqui. Eu não sei se você trouxe de limão, mas era de laranja. Eu quero de laranja, meu suco, tá bom? Obrigada. Essa pizza tá queimada? Não. Ai, que nojo, né? Tem um inseto, que nojo! Essa é outra pizza, né? Enfim, eu vou comer minha pizza e tomar meu suco. Senhora, nós já estamos fechando a pizzaria. O quê? Tá fechando? Sua conta deu 100 reais. Um grande beijo. Tchau, tchau.